E aí, galera, com meus parceiros aqui, ó, Enzo. Vamos buscar um pau que nós fazer, tirando pau pra fazer a churrasqueira. Ou, fogueira em São João. E aí, Enzo? Diga aí alguma coisa, macho? Alguma coisa. Tem que arrombado. Esse meu parceiro aqui tá doido. Ai. E aí, Rafael? Tu veio pegar no pau aqui, foi? Não, tu é doido. Ai. Carregar aqui, mas é pesado. Ó, nós vamos buscar esse tocão aqui, nós já cortemos uns pau lá. Ah, Enes, tá sendo o carro aí na frente. É mesmo. Traz ele pra cá, mano, o carrinho. Vai furar o pneu. Fura não, aí, traz bem pra cá que nós não aguentamos levar pra lá, não. Aí, ó, tamanho desse toco, rei. Rapaz, esse toco aí vai pegar fogo, hein. Ai, carrei nem dentro do carro não, só eu não consigo. E aí, galera, nós vamos buscar aqui um aqui pra poder, Só assinar ele. no carrinho aqui, pra nós levar ele. Mostrar vocês levando aqui. Aqui nós vamos fazer uma fogueira de São João, dia 24. Tá convidado todo mundo aí. Nós vamos amassar milho, Não. comer batata, assar A do Judas. Cala a boca, viado. Ih, doido, tá de Aí, besouro ali. vai, ajuda o Rafael aí, vai. Ei, viado. Só tem vocês dois e eu gráfico. Tem mais força do que eu. Vai gravando já. Não deu pau não. Bom, eu tô aqui. Segura. Pera aí, vamos pegar o carrinho. Encostei ele aqui. Aí, deixa eu encostar o carrinho. Já que pau é esse? É goiaba. Não, um pauzinho matar em cima, nós três. Beleza, vamos botar aqui depois.